Já pensou em errar na etapa mais importante da criação do seu microserviço? Nem pensar, né? Então vem comigo porque nesse vídeo eu vou mostrar para você a diferença entre microserviços orquestrados e coreografados. E também vou te mostrar quando utilizar cada um deles. Bora aprender? Então aguenta aí! Fala pessoal, para quem não me conhece, sou Pisani da Arc. E para a gente escolher direitinho, né, fazer as escolhas certas no começo de um microserviço, né, de desenho de um microserviço, é muito importante a gente conhecer a diferença entre esses tipos de microserviço, tá? Microserviços coreografados ou orquestrados. E hoje a gente vai mostrar isso direto no diagrama. Vamos lá! Então pessoal, esse aqui é o diagrama, tá? E aqui a gente tem um exemplo clássico aí de como funciona a orquestração, tá bom? Então aqui imaginando que a gente tem containers, tá? E cada container com seu banquinho de dados, ó, com um microserviço, tá? Então aqui a gente tem um microserviço com seu banco, né? Em um container. Um outro microserviço, tá? Com seu banquinho de dados, também em um container separado. E aqui a gente tem mais dois microserviços. Por fim, aqui a gente tem um web API, que provavelmente estaria aí no barramento de APIs, tá bom? E um front-end. Aqui a gente tem um usuário chamando uma user interface, e essa user interface, ela chama uma API que sincronamente vai ficar chamando aqui, chama primeiro esse microserviço, depois esse e por fim esse. Então esse cara aqui é o protagonista aqui do contexto de orquestração, tá bom? É ele que vai ser responsável por dissuazer caso dê problema em algum. Então ele fez a chamada para o microserviço, deu errado, ele vai lá e cancela, ou chama o método de dissuazimento lá no microserviço anterior e por aí vai, tá bom? Esse é o cara que é o principal, é nele que você vai tratar erro, é nele que você vai garantir o contexto transacional e tudo mais, tá bom? Então, orquestração é um conceito bem simples, é um microserviço aqui, né, uma web API, que vai chamar uma sequência de outros microserviços e vai garantir que todos eles vão ser executados. Agora, esse aqui é o nosso segundo desenho, tá bom? A gente tem aqui microserviços em containers, tá? A gente tem aqui o microserviço 1 com banquinho de dados 1 aqui no container 1, né? O segundo em outro e, novamente, dois outros microserviços em outro container. A grande diferença é que entrou aqui uma stream, uma fila. Esse cara aqui é o protagonista do padrão coreografado. E a sequência ficaria mais ou menos assim. O usuário bate aqui na user interface, tá? Que estimula a web API. E ao estimular essa web API, ele vai lançar um registro aqui na streaming, tá bom? Ele vai lançar um evento aqui na nossa fila. Uma vez na fila, tá bom? Todos os outros caras aqui, por exemplo, o Microbat e esses outros microserviços, vão estar escutando a fila. Então a diferença é que eu sou reativo, né, em relação ao que aconteceu, tá bom? Eu tô escutando a fila e na hora que caiu na fila, cada microserviço pega para executar a sua parte. E cada microserviço precisa ter o controle do que ele está fazendo. Se deu alguma coisa errada, vamos supor que deu uma coisa errada no último microserviço aqui, no 4, o que ele precisa fazer? Ele precisa lançar aqui para a fila uma informação de que ele teve algum tipo de problema. E todo mundo aqui, ó, tá ouvindo essa fila, e por mais que, sei lá, eu tenha executado já alguma operação aqui no meu microserviço 2, por exemplo, eu vou precisar desfazer o que eu fiz, eu vou precisar aqui no meu microserviço mesmo, pensar nisso. Por quê? Porque eu tô ouvindo aqui a minha streaming e eu peguei aqui que o microserviço 4, por exemplo, teve um problema. De novo, né, esse cara poderia estimular um microbat aqui, um batchzinho que vai fazer algum outro tipo de operação, ou ele poderia, o microbat, lançar algum evento aqui na streaming que fizesse um estímulo para os outros microserviços, tá? Afinal, tá todo mundo ouvindo a fila. Você pode aplicar ali, por exemplo, Design Partner Saga, para garantir o contexto transacional. Então você deve ter percebido que a escolha aí entre os dois modelos está principalmente em como você vai atender esse cara aqui. Se a gente vai ter ali um processamento muito pesado para ser processado posteriormente, ou se a interface aqui que vai atender esse usuário ela é reativa, esse padrão de coreografia é perfeito. Ele é o padrão indicado para esse tipo de situação. E se a gente tiver ali uma situação onde eu preciso trabalhar com sequência mesmo, a sequência é um negócio muito importante, garantir essa sequência, eu tenho uma tela que ela é síncrona, enfim, aí é o caso do diagrama anterior, né, e faz mais sentido a gente usar orquestração, tudo bem? Bacana, bacana! E você, quer ficar fera em arquitetura? Então se inscreve no nosso canal com o sininho ativado para não perder nenhuma das nossas próximas aulas e não esquece de deixar aquele likezão maroto para dar uma força para o nosso canal.
Um forte abraço e até o próximo vídeo.